Fala aí, meus queridos, como é que vocês estão? Compartilhe, sejam muito bem-vindos a mais um FIFA de FIFA, mais um FIFA de FIFA, mais um vídeo de FIFA 18. No vídeo de hoje, eu vou trazer aí como está a minha experiência. Para quem não sabe, eu estou fazendo o FUT 100 FIFA Points, né? Ah, Pati, mas eu vi que você tem FIFA Points. Eu coloquei FIFA Points esses dias em live, porque o pessoal pediu para eu jogar draft, né? Eu falei, porra, não vou gastar os coins que eu tô montando o time, mas eu vou jogar o draft. Eu joguei o draft com FIFA Points, foi só isso. Pra gente não estragar o desenvolvimento, mas depois o cara fala: pô, Padre, você é burro, vai ganhar carta, você não devia ter feito isso. Eu falei: mas eu queria deixar a live legal! Bom, eu sei que eu tô devendo um modo carreira pra vocês, mas várias coisas de FIFA. Eu tô jogando muito FIFA, mas eu tô muito viciado no FUT, tá? E o FUT tá rolando muito em live na Twitch. Então, se você ainda não me segue na Twitch e quiser comprar o conteúdo de FIFA, o link vai estar aí no topo da descrição, como sempre. Clica lá, cria uma conta na Twitch, me segue, eu confesso, eu assumo. Não é isso. Eu garanto pra vocês que vai valer a pena, demorou? E no vídeo de hoje eu vou trazer um pouco aí dos resultados e de como estão as coisas no meu FUT, no meu Ultimate Team e sem FIFA Points, né? A maioria dos youtubers, a maioria dos produtores de conteúdo usa FIFA Points. Eu não estou usando porque eu achei o desafio legal e isso realmente está melhorando muito a minha habilidade, está melhorando muito o meu conhecimento sobre jogadores. Então, está sendo uma experiência bem divertida, eu realmente recomendo. E vambora, então, não vai ter game. Não acho que não vai ter jogo, eu vou só mostrar mais ou menos. Esse foi o meu resultado do Squad Battles. Foi uma merda essa semana. E pior que essa semana de agora tem a BGS, né? Então, Bom, manda isso aqui pro clube porque eu não vou usar essa bagaça. Vamos falar uma porcaria. Ó, e tem um elenco em destaque já, o elenco do Delali. Destroyers. Então tá bom. E aí depois tem o FC Júnior do Canadá. Tá fraco. Razoável. E dois barrinhas pra enfrentar, né? No momento estamos com 0 pontos. E ainda hoje. Mano, já tem. O Elite 1 já está com 9 mil pontos. Se eu vencer todos esses aqui, 1.500, 1.500, 1.500, eu bato 6 mil. Então hoje, talvez eu consiga já pegar Elite alguma coisa. Caraca, pra pegar 9 mil, qual a dificuldade? Ah, não, dá pra pegar melhor, hein? Deixa eu ver qual o nível que eu tenho que enfrentar esses caras aqui pra pegar. Eu consigo pegar 2.500. Mas eu não consigo ganhar no Ultimate, é impossível. Talvez um lendário. Não. O meu nível pra jogar essa bagaça é internacional, mano. Tá muito difícil. E aí eu conseguiria garantir. Elite 1, dá pra. Eu conseguiria, sei lá, pegar 6 mil e fazer o elenco especial. Dá pra pegar um Elite 2, velho. É importante já logo de cara, mano, classificar bem. Eu posso pegar os times mais fracos e tentar, por exemplo, esse time aqui tá bem fraco, que tá bem mais ou menos, né? Então ele, por exemplo, eu poderia jogar no lendário. Difícil, né, mano? Bom, vamos fazer o seguinte: antes de eu decidir, antes de eu tomar qualquer decisão referente a isso, vamos na lojinha e vamos ver pacotinhos. E vamos ver o que a gente tem aqui de pacotinhos. A gente tem então alguns pacotinhos. A gente tem um pacote ouro premium jumbo, ouro premium de jogadores, ouro premium jumbo, ouro premium jumbo e empréstimos SDS. Ok. Vamos ver o que vem hoje, né, meus parceiros? Mas eu vou falar pra vocês que a coisa tá complicada, né, mano? Vambora. A gente vai abrir aqui o pack. Caralho, velho, que da hora! Eu não sabia o Kaká tava no jogo, não. Kaká, Kaká é uma lenda viva do futebol, né, mano? Ele é o último brasileiro a ganhar o prêmio da FIFA, né? Pô, que maneiro, eu gostei de ganhar o Kaká, foi divertido, foi divertido. Eu não acho que eu vou usar ele no meu time, não. Mas foi divertido, né, jovens? Porra, só de ter a possibilidade de usar o Kaká em um jogo, já é uma coisa que agrada a gente, né? Vamos ver o que vem daí agora. Oh my god! Oh my god! Zagueiro dos Juventus! Caralho, quanto vale o Barzagli, velho? Quanto vale o Barzagli? Não foi o walkout, mas foi destaquinho, foi maneiro, porra, italiano. Eu não tenho um time italiano, né? Pô, Barzagli, caralho, quanto tá valendo, meu parceiro? Quanto tá valendo? Eu não sei, vou até procurar aqui, vou abrir aqui o site do FIFA. Tem uns sitezinhos, você consegue ver o valor de cada um. Pô, se ele valer uns 10k pra mim, tá? Não, não vai valer 10k, né? É que é um bom zagueiro, hein, mano, Barzagli. Ó, já achei ele aqui. Ele tem 85, né, de CB, esse cara aqui mesmo. E o Barzagli está saindo no mercado do Xbox. Eu tô jogando no Xbox, não sei se vocês me perguntaram onde você tá. Eu tô jogando no Xbox, ele tá valendo 9k, mano. Pô! Maneiro, maneiro. Dá pra entrar uma graninha com o Barzagli, eu vou mandar ele por enquanto pro meu time, mas é bom saber que eu tenho um jogador de 9 mil saindo no pack. E o Cataldi eu vou mandar pra lista de transferência. É nóis que voa, bruxão. Maneiro, tô feliz. 9k num pack já fez a minha semana valer a pena. Com os 12 mil, porra. Aí, ó, 20 mil Squad Battles me fornecendo essa semana.
Tenzel, eu não sei quanto vale. Eu não faço ideia de quanto ele tá valendo. Mas a gente vai procurar agora Tenzel Inform 78. Mais 9.700, um jogador, mano, da Bundesliga, tal, alemão, dá pra entrar num híbrido legal. Mas, mano, já é mais 9.700 no Xbox One. Vale dar uma jogadinha no mercado aí, né, mano? Mas tudo bem, então, ó, já estamos aí, 18 mil mais 12 mil, ah, deu uma graninha já. O Botequinha já dá pra vender pra uma graninha, o Keiko também dá pra vender pra uma graninha. O pessoal compra muito o Keiko, ele é um bom jogador pra começar, eu tive o Keiko no meu time. Mano, foi maneiro, estamos bem aí nesse Square Battles. Nos resultados da semana, mano, com BGS, velho, eu não vou jogar nada isso aqui, meu Deus, que agonia. Tá lá, com o Sigli. Sigli é bom, hein, mano, um bom goleiro. Gostei, mano. Caraca, nossa, spec é razoável, né, velho? Bastante contrato, beleza. Vai ter uma galerinha aí, né, galerinha? Acho que vocês vão ser venda rápida mesmo, mano. Nenhum de vocês eu vou... Ah, manda, vai a lista de transferências. Cada um der quentinho, tá bom, é nóis. Eu nem sei quanto que esses caras valem, hein? Não, você... Ah, você era venda rápida, amigão. Ah, vamos lá, Cristiano Ronaldo. Dá uma sorte, me manda um beijinho, me mostra o que é o rei, garoto. Eu preciso mostrar pra vocês como tá meu time no final das contas, né? Que é o mais importante. Foi, meh. Beleza, o Bench é bom, velho. E o Bench vale uma grana também. Eu queria comprar ele, tá valendo uns 4K, não tá? Eu queria colocar ele no meu time alemão. E ele vai se... Nossa, ele vai se encaixar muito bem no meu time alemão, diga de passagem, não vai? Bom, ele é aquele 80 de overall, mas 82, 83, ele tem um... Não, 700, é ruim. Eu não comprei ele, não. Tá, ok. Encaixa no meu time, ganho mais 500 moedinhas de bônus, ainda vem um empréstimo aí. Você vai ser venda rápida, tô com preguiça de te vender, Ruiz. Mano, tamo beirando 40K aí, velho. Ó, nosso time tá tomando forma. Vamos ver o que vai vir aí. De empréstimo pra 3 partidas... A seleção da semana me mandou aí. Ah! É nóis, né? Não dá venda rápida, não dá nada, né? Então, ah, coloca no clube aí. Às vezes precisa pra fechar um time, pra fechar alguma coisa aí. É nóis! E aí finalizamos, não tem mais packs. Deixa eu mostrar pra vocês como está. Nossa, que histórico feio, né? Eu sei, me desculpem. Começar sem dinheiro foi foda, perdi muito. Isso me deixou sem espaço para derrotas. Bom, elencos. Eu tô usando no momento dois times. Eu gosto sempre de compartilhar, porque são times que saíram consideravelmente baratos e estão funcionando muito bem. Esse aqui é meu elenco baseado em Bundesliga, né? Então a gente tem no Gol Farma, a gente tem Durmi na lateral, Suleta e Pichek. Eu preciso trocar esse brother, né, o Durmi, eu não gosto muito dele, tá? Mas ele joga bem dentro do orçamento do meu time, ele tá bem até, depois eu dou uma olhada como eu posso substituir ele. Meu meio tá com Keita, com Kagawa e com Castro, eu gosto muito dos três, mas o Kagawa não tá muito legal nesse FIFA, eu não tô conseguindo jogar com ele, talvez questão de aprender também, né? Enfim. E no ataque eu tô usando o Mário Gomes, o Bellarabi e o Ribéry. O Ribéry e o Bellarabi dão bastante velocidade, bastante mobilidade pro time. Mário Gomes, moleque, virou pro gol e bateu, é gol, velho. Mas eu não gosto, ele é lento. É lento demais. Mas vira e mexe, ele decide jogo aí pra mim. Esse time é meu time principal por enquanto, é o time que melhor tá funcionando. E eu também tô com um elenco baseado na La Liga, né? Ah, Patife, tem mais um, tem um da Premier ali também, tem um da Premier aqui, mas esse da Premier tá muito raso. Eu só montei o esqueleto, pra caso eu tire alguns bons jogadores no pack, eu consigo encaixar e talvez no futuro montar um elenco inglês também. Eu também vou deixar um italiano, eu gosto de ter vários elencos, eu acho mega divertido, no final das contas, acho que cada um se tiver de jogo do jeito que quer, né? Mas não, é por isso. Eu gosto de montar os times. É uma das coisas que me distrai, que eu fico horas montando o time, testo e tal, acho bem legal. Bom, mano, esse Roberto é um goleiro muito bom, e eu tô com ele desde o começo desse meu time, quem me indicou foi o Júnior, ele é muito barato, e ele tem uns status equilibrados, ele é um puta goleiro, ele salva muito meu time. Tá com o Gaia na lateral esquerda, o Martínez, o Jiménez e o Roberto aí, na lateral direita. Tem o Coquet de volante, tá o Deulofeu, o Rafinha e o Williams ali no meio. O Rafinha, ele tá com a posição mudada, tá? Ele é MC, eu mudei a posição dele pra ficar de meia. Ele arma bem as jogadas, é um bom jogador e finaliza muito bem. Eu gosto bastante disso. No ataque eu tô com o Ben Yedder e com o Bakambu. Ambos são bons. Eu tava com o Roberto e ele era muito bom também. Eu tinha colocado o Falcão nele e tal. Mas
Por enquanto, esses dois times estão bem estruturados. É os times que eu tô revezando, tá? Pra um tá sempre descansando enquanto o outro tá jogando e paz. Então, esses dois times estão funcionando muito bem. A meta essa semana, mano. Oh, essa semana. Caraca, velho. Ai, que raiva. BGS já tá parado. O meu squad. Tô muito viciado. Mas, mano, vamos ver se essa semana eu consigo pegar pelo menos um Elite 2 ou um aí. Pô, um Elite 1 é impossível. Pelo menos Elite 2. Mas Elite 2 dá. Não, não é impossível pegar o Elite 2, né? Então, é a grande meta dessa semana, Elite 2. Torçam por mim. Hoje eu já sei que eu vou conseguir pegar, porque eu ganho fácil aqui esses 4 jogos. E o em destaque aí, nem que eu abaixo um pouco, eu consigo também farmar uns pontinhos em cima deles aí. Mas ainda tem modificações pra fazer e as dicas de vocês estão sendo muito valiosas. Então, se você tiver alguma recomendação pra algum dos meus elencos, manda aí. Baseado, né? Então, por exemplo, eu tenho o Ribéry ali no meu time alemão, então é por isso que ele acaba sendo meu principal time. Eu tava pensando em comprar o Robin pro lugar do Bellarabi, mas o Bellarabi por enquanto tá mantendo muito bem. Então, eu não sei exatamente o que dá pra fazer, mas eu conto com o apoio de vocês aí pra me ajudar a montar esse time e ficar com uma classificação bem legal. Beleza? Então é isso, meus queridos. Muito obrigado por terem assistido até aqui. Espero que tenham gostado de mais esse vídeo de FIFA. Um beijinho nessas bundinhas. Vamos que essa semana tem BZS. O bagulho vai ser louco. E além de tudo, tem que jogar todos os squadware. Todo dia eu vou chegar e vou jogar squadware. Não, não importa, velho. Vai ter pelo menos as partidas do dia, as 45 da semana. Eu preciso fazer. Mano, essa semana eu preciso fazer as 45 partidas, velho. Pelo amor de Deus. Queridos, é nóis. Um beijo. Tamo junto. Até a próxima. E valeu.